psicólogo, o atendimento já tem o psicólogo, dá atendimento lá no CRAS. Possibilidade de fazer atendimento aqui não haveria. Não, porque daí ele vai ter que ir lá no CRAS, aí ele vai ter que estudar o CRAS para ver se ele pode acompanhar como psicólogo do CRAS. E palestras também a Márcia estava dizendo. Das meninas da assistência social e o psicólogo podem ajudar nessa área de palestras. Quem sabe a gente faz uma reunião específica para programar isso, então. A Virlane pediu para fazer um comunicado? É assim, gente, a última vez que eu estive na reunião, eu até falei.